Thank you.
mexer um pouquinho com canteiro, né? Fazer canteiro novo. E tá ventando, eu acho que vai vir chuva. Então é hora de deixar plantado, né? Queria mostrar pra vocês algumas coisas que tá nascendo. Vamos lá? Ó, gente, aqui é onde que nós plantamos a mostarda. Deixa eu só tirar essa vareta. Eles já estão nascendo. Eu coloquei essas varas aqui por causa das galinhas que eu tinha soltado um pouco aqui na aqui fora, né? Pronto. Ó aqui, ó. Vamos ver se dá pra vocês verem. Ó a nossa mostarda. Que bonitinho. Até plantinha quando é neném é bonitinho, né? Quer ver? Deixa eu ver. Dá pra vocês verem, né? Que gracinha. É aos poucos que eles estão saindo, germinando. Olha só. Que bonitinho. Quase não dá pra ver, né? São pontinhos, mas logo, logo tá aí grande. Eu andei plantando um pouquinho de milho. Comprei milho e plantei. Ó, começou a nascer aqui, ó. Eu plantei pra lá e pra cá, porque não tem um lugar certo, porque a terra não tá muito boa. Ó, aqui plantei também, ó. Que bonitinho, né? Vamos ver se a gente colhe milho dessa vez. Bom, eu tô querendo limpar o canteiro ali da vagem, que não deu muito bem. Tem coisas que a gente planta, não vai mesmo, não dá, né? Então, nós vamos tombar essa terra aqui, limpar tudo, fazer um catazuqueiro, uma arrumação. E eu quero plantar mais couve para as galinhas e para nós, ó, aquelas que eu arrumei montuado. Mas eu enchi, fiz uma ilha ali, ó, de compostagem, né? Com os matos podres, tudo tá ali, esterco. E parece que a couve gostou. Aí eu quero plantar mais couve pra lá, fica perto lá da caixa d'água, né? Pra gente molhar. Porque as galinhas estão comendo as couve e não tá dando conta de produzir, né? E eu quero refogar também, que é gostoso, né? Olha aqui quem que tá aqui, minhas amigas. Elas ganharam o matinho, tá comendo. Às vezes vocês perguntam, por que que deixa aqui na cerca, não joga lá dentro? Mas é que se a gente joga aqui na cerca, fica preso na cerca, dá para elas puxarem na hora que tá bicando. Aí todo mundo consegue comer, né? Sempre tiramos matinho e jogamos para ela, porque aí na floresta já limparam tudo, já comeu tudo que tinha, né? Então, os outros verdes que produz aqui na horta, mato, verdura, eu vou jogando aqui para elas. Eu mandei de volta aquelas galinhas mais gordas aqui para dentro, porque pelo menos elas podem ir lá embaixo, andar, sabe, lá na floresta, onde que nós catamos um pouquinho de cogumelo. Lá ela gosta de ir lá para baixo, né? É só eu controlar agora a ração aqui para cima. Ó o vento! Levar um pouquinho de matinho pra mamãe aqui. Ó, os neném já estão aqui. Mamãe, mamãe. Mamãe. Matinho pros seus bebês.
Já jogamos bastante esterco das galinhas aqui, mato, um pouco de adubo também, que agora vai ser a couve. A couve, quando ele tá bem, é uma terra bem preparada, ela produz bem. Senão, as lagartas atacam ela. Quando a planta tá muito fraca, aí qualquer praga acaba com a planta. É igual gente, né? Se estiver desnutrido, a gente fica doente fácil. Aproveitar que acho que vem chuva hoje. Aí misturando assim, já os esterco apodrece bem. Aí vai dar uns covão aqui. Aí esses espinafre também dá para picar e jogar aí dentro, porque ele tá fraco também. Já tem mais espinafre nascendo por aí, ó. Dá para pegar um pouco dessa terra, né? Eu vou tirar essas couve aqui, que a terra não tá boa aqui e o vento derrubou também. E quando a couve já cresceu bastante, é agora que ela vai começar a produzir folhas grandes. Se eu começar com a folha, com a muda pequena, aí até crescer vai demorar muito. Porque aquele outro canteirinho ali, ó, que eu plantei, eu catei com a terra toda, já era a couve desenvolvida. Aí ela já pegou logo e tá já correndo na idade que ele tá, dando folhas graúdas já. Então quando ele tá alto não é hora de jogar fora, é agora que é hora de cuidar, que dá folhão. E aqui essa terra aqui já tá muito fraca, não adianta ficar jogando nada. Então vou fazer um canteiro novo, casa nova, eles se animam. Ó, já tá bem desenvolvido. E no começo, assim, por mais que traz com terra, raiz, vai ter que dar bastante água para ele não sentir, né? Perder a muda nesse estágio que tá é uma dó, né? É mais encaixar, né? Você tem que voltar ele ficar em pé, né? Que ele caiu, tombou com esse vento que deu. Depois ele endireita a folha, vai ficar meio tortinho, com torcicolo, né, coitadinho. Agora acho que eles vão pegar direitinho, já tava fraco. Aí nós amarramos com uma estaca, porque tá ventando muito e como ele já tá uma planta adulto, ele pode tombar e a raiz não pode estar mexendo agora nesse momento, né? Então com essas estacas ele vai ficar firme até pegar. E bastante água. Couve gosta de bastante água. Tanto é que dia de chuva ele fica mais bonito, né? E essa aqui é a água da chuva, a que a gente coleta.
Pessoal, lembra dessas pimentas que a gente fez conserva? A gente vai fazer o molho agora. Ele deve ter quase um mês que tá aqui na conserva. É só vinagre e sal. Só isso. Agora, eu só vou triturar aqui no liquidificador com tudo junto. Com vinagre. Essa pimenta aqui é bem ardida, mas é muito gostosa. Vou deixar o link aqui em cima para vocês verem como é que foi feito, mas não tem segredo, né? Só triturar, colocar de volta aqui no vidro e tá pronto já para consumir. Volta ele pro vidro. Olha só que beleza. Você planta a pimenta em casa, já não precisa comprar mais. Deixa ele curtindo no mínimo por um mês. Se você quiser colocar em vidro pequeno, dá até para dar de presente pros seus amigos. Pimenta, molho de pimenta que você fez, ó. Aqui ele vai pegando mais gosto também, porque agora tá triturado, já tá direto no vinagre. Olha que qualidade, olha, gente. Ó.